Olá, seja muito bem-vindo, bem-vinda. Vamos observar aqui os resultados da Inepar, Indústria e Construções aqui em recuperação judicial, referentes ao terceiro trimestre de 2023. Enquanto os dados do 4T23 não forem divulgados, prevalecem os resultados do 3T23, ok? E as ações estão oscilando aí, embora não muito no caso dela, mas vamos ver aqui então. Vamos fazer diretamente a DRE resumida dos 9 meses 2022 para os 9 meses 2023, janeiro a setembro, devido à situação bem crítica da empresa, né? Vamos ver aqui então. A receita líquida recuou 21,2% de 6.387 para 5.000, um recuo de 1.354. Os custos reduziram 14,9%, passando de 8.620 para 7.339, um ganho aí para a empresa de 1.281.000, já que é uma redução aqui de custos. O lucro bruto, por sua vez, passou de menos 2.233 para menos 2.306, uma piora aí de 3,3% no resultado negativo, ou menos 73.000. Despesas receitas operacionais subiram bastante aqui, ó. De menos 3.255 para menos 36.197, um aumento aí de menos 32.942, ou 1.000%. Equivalência patrimonial teve uma variação negativa de 2.167, com isso, o prejuízo operacional passou de menos 11.000 para menos 46.213, um aumento aí de 318,9% no prejuízo operacional, ou menos 35.182. Resultado financeiro líquido teve uma melhora aqui, mas com base no cenário bem turbulento, acaba não influenciando tanto aí positivamente. De menos 160.209 para menos 154.764, um ganho de 5.445. O lucro aqui, antes dos impostos, passou de prejuízo de menos 171.240 para menos 200.977, um aumento aí no prejuízo antes dos impostos de 17,4% ou menos 29.737. Adicionando imposto de renda, contribuição social, fechamos aqui com o lucro líquido consolidado de menos 186.316 para menos 196.335, um aumento aí de 10.000 no prejuízo. E já aqui atribuído aos sócios controladores, passamos de menos 184.000 para menos 196.335, um aumento de menos 12.249, ou 6,7%. Bom, números bem complicados, né? É importante aí a gente ter conhecimento dos números. Uma coisa é quando a gente faz um movimento aí na bolsa sem ter conhecimento dos números, né? Isso é um fato. Outro fato é a gente fazer o um movimento bom ou ruim, porém tendo consciência dos números, né? Então, meu propósito aqui é realmente trazer os números, né, para que cada um aí conheça e tome decisões mais conscientes, certas ou erradas, pelo menos conscientes, né? Aqui alguns indicadores: receita líquida últimos 12 meses, 9.368, com prejuízo líquido de menos 367.170. Lucro por ação 3T23, no caso prejuízo, menos R$ 1,16, prejuízo por ação 9 meses 2023, R$ 4,43, e o prejuízo por ação últimos 12 meses, R$ 8,29. Valor da ação utilizado para os cálculos, R$ 4,02, PL 12 meses negativo em função dos prejuízos. PVP, menos 0,10, valor patrimonial por ação, menos R$ 40, e 76 centavos, ou seja, estamos pagando aqui R$ 4,02 por uma ação que vale menos R$ 40,76, de acordo com o valor patrimonial por ação, ok? E o valor de mercado está em 178.137. Dividendos últimos 12 meses 0%, resultado financeiro líquido no trimestre foi negativo, menos 34.688, com um prejuízo acumulado de 3.623.419.000. E o patrimônio líquido negativo, menos 1.806.157.000. Alavancagem aqui, dívida líquida 899.000, com um patrimônio líquido negativo, menos 1.806.000, já observados aí, ok?
Vamos ver aqui então a variação do valor das ações. Elas começaram o ano aqui valendo R$ 4,02. Estou utilizando a INEP 3, com base na cotação atual R$ 4,04, equivale a um ganho de 2 centavos por ação ou 0,5% a mais. Um ano antes elas valiam R$ 6,75, com base na cotação atual R$ 4,04, uma queda de R$ 2,71 ou menos 40,1%. Olhando aqui na parte gráfica, vemos lá no comecinho de 2023, valendo R$ 6,15, subiu aqui em janeiro, pegando o bom humor do mercado aí, e a partir de fevereiro passou a corrigir, né? Mau humor aí também do mercado externo, bancos quebrando Estados Unidos, e ela não conseguiu se animar aqui a partir do mês 4. Muitas ações passaram a subir a partir do mês 4, antecipando já que era da Selic. Ela deu uma arrancadinha aqui, mas não durou muito não. E passou aí a corrigir aqui a partir do mês 7. Mais mau humor aí no mercado externo. Porém, ela vai realmente pegando aí um pouco do bom humor do mercado, né? Quando o mercado está de bom humor. Então, os movimentos de alta dela não são com base nos resultados dela, ok? Já vimos os resultados ali. Ainda mais em recuperação judicial, não tem lucro operacional, importantíssimo sempre observar, ok? Prejuízo operacional aumentando aqui. Então, ponto de atenção ali. E ela está agora aqui na faixa dos R$ 4,00. Vamos ver um pouco antes ali, ó. 2022 atingiu aqui R$ 8,95, R$ 9,00 ali, basicamente. 2021 aí, bem insano 2021, né? As ações subindo no primeiro semestre de 2021, com a Selic subindo, então não fez o menor sentido. Elas saíram aqui de R$ 1,30 para os R$ 15,00 aqui, né? R$ 18,00, R$ 20,00 ali, chegou a bater os R$ 20,00 aqui, ó, com a sombra. E aí muita gente vê a ação subindo, não está muito consciente dos números e pensa, opa, agora vai, né? Então a gente tem que ter consciência dos números e dos indicadores, ok? Porque isso aqui não fez o menor sentido, ó. Vamos observar ali em 2021 como é que estava a situação. Vamos lá para... vamos por semestres aqui, mais rápido, ó. 1S21 aqui, ó. 4.000 de receita com um lucro de 9.000, né? Então já tem coisa estranha aí, né? Porque o lucro está maior do que a receita. E aqui, 2S21, 20.000 de receita com um lucro aqui de 1.277, né? Então, não faz o menor sentido lucro maior do que a receita. Ainda mais uma empresa em recuperação judicial. Esse lucro aí vem de outras receitas, ok? Não das atividades operacionais da empresa. Então, quem comprou ali sem informação, sem entender os números, talvez aí tenha que esperar um bom tempo, né? Para talvez recuperar esse investimento aí. Por isso que é importante fazer o que nós estamos fazendo aqui. Educação, conhecer os números, ok? Vamos mais além lá então. Ela passou a corrigir aqui a partir do segundo semestre de 2021, como muitas ações no mercado aí, em função da alta da Selic. E está aí tentando, né? Vamos ver mais além então aqui por mês, ó. Vamos lá. 2013 aqui, ó, 2012, 2013, os problemas começaram aqui. Aliás, logo depois, né, da queda aí do mercado imobiliário, Estados Unidos, 2008, a crise subprime. E ela deu uma recuperadinha aqui, porém, não sustentou, né? E ela vem aí, então, em queda desde aqui, 2010, não conseguiu se recuperar mais. Teve essa alta aí, em 2021, que nós já comentamos aqui. Porém, os números precisam ser consistentes, né? Antes da pandemia, ela estava valendo ali os R$ 2,30, R$ 2,00, em torno de R$ 2,00, né? Então, cuidado aí com os números, né? Vamos observar bem os números antes de tomarmos decisões. Muita gente pode ganhar aí no trade, fazendo esses movimentos de especulação aí, porém a maioria acaba perdendo, né? E ainda assim é muito arriscado. Vamos ver aqui então por anos, para ver que a situação vem complicada há bastante tempo já, ó. 2013 aqui, 1 bi de receita com prejuízo de 191 mil. 2014, receita caiu aqui 42%, 619 mil. O prejuízo aqui ficou em 767 mil. 2015 aqui, mais queda de receita, 16 mais queda de receita, 17 mais queda de receita. Nesse caso aí, observando o lucro aqui, né? O principal fator realmente tem que ficar na receita, né? Porque não faz o menor sentido a gente investir numa empresa que está tendo constante queda de receita. Independente do lucro, receita vai caindo, isso não é bom.
2018 aqui também a receita subiu 22,8%. E 2019, mais queda de receita. E a empresa aí muitas vezes vai se desfazendo de ativos em recuperação judicial. Isso aí pode ter o lucro ali que a gente vê às vezes, né? Porém, temos que tomar cuidado se é um lucro operacional ou não, ok? Vamos ver aqui no relatório, ó, 2021. Aqui, outras despesas, outras receitas e despesas operacionais, ó. 1.547, ok? Receita aqui, ó, 24 aqui, ó, de 1/1/2021 a 31/12/2021. Receita aqui, ó, 24.385, né? Com um lucro aqui, ó, atribuído aqui aos sócios controladores, ó, 1.287.000, né? Então a gente vê o lucro aí, só que, mas cadê a receita? Importantíssimo ter o olho na receita. 2021 aqui, a receita subiu, já observamos aí. E 2022, receita cai aqui novamente, né? Porque a empresa com menos ativos, com queda de receita aí, acaba tendo menos possibilidade de gerar lucro, né? Prejuízo aqui. Enfim, ok? Estes são os números, estão bem complicados, então muita atenção aí para todos, ok? Sempre observem os números. Bom, é isso que eu tenho para falar em relação a Inepar. Se você gostar, por favor, curta o vídeo, deixe o like, inscreva-se no canal, caso não esteja inscrito ou inscrita. Desejo muita boa sorte para você, sucesso e até a próxima.